possível, vou apresentar duas performances baseadas no universo da ficção científica e do terror. Estarei como go-go dancer e assistente de palco. Vou fazer três músicas de uma dupla chamada Conde Drácula. Eu vou cantar a música tema do filme A Festa do Monstro Maluco com a Biba. Biba da Biba. Vida. Vai pra outro tom. At that monster party last night. Eu vou projetar as imagens durante o Enigma do Impossível e hipnotizar umas galinhas também durante a apresentação. Fascinante. Este é o making of do Enigma do Impossível. Na verdade, uma grande desculpa para reunir amigos e se divertir muito no universo do terror, ficção científica. Não perca dia 29 de abril o vídeo que vai mostrar este evento realizado. Confira a loucura do Enigma do Impossível.